Ela nasceu em silêncio, com os pés descalços e o coração cheio de sonhos. Enquanto o mundo dizia que ela não tinha valor, a Maru dançava, mesmo sem música, mesmo sem sapatos. Mas naquela noite, algo mudou. Uma única sapatilha mágica, um passo de coragem, e a vida de toda uma vila jamais seria a mesma. Se essa história tocar o seu coração, curta agora, compartilhe com alguém que precisa de esperança e siga o canal, porque o final dessa jornada vai te arrepiar. Era só uma dança, mas aquela noite mudou tudo. Na beira das montanhas sagradas de Cusco, onde o vento carrega histórias que nem o tempo consegue apagar, vivia uma menina de olhos grandes e pés descalços. Seu nome era Amaru, e ela tinha um sonho guardado no coração desde que se entendia por gente: dançar para curar. Enquanto outras crianças brincavam ou ajudavam nas plantações, Amaru dançava entre as pedras, deixando seus pés feridos e a alma leve. A música? Vinham das flautas invisíveis que só ela ouvia, como se o próprio espírito das montanhas sussurrasse os passos. Mas na vila onde ela vivia, sonhos não tinham valor, apenas o milho colhido, os tecidos vendidos e o silêncio respeitado. Dançar é coisa de festa, diziam, e você não tem nem sapatilha. Mas naquela noite tudo mudou. Era a festa da colheita. As barracas estavam cheias de xixa morada, tamales e frutas. Havia música, sim, tocada com alegria, mas também com obrigação. E Amaru, como sempre, observava de longe, com o coração apertado, os pés feridos e o desejo vivo. Foi então que ela a viu. Uma mulher de cabelos brancos como o sal do deserto, com olhos cor de céu chuvoso. Ela não ria, não comia, apenas observava Amaru dançando sozinha entre as sombras. Você dança como quem escuta os espíritos, disse a velha. Eu danço porque meu coração não aguenta ficar parado, respondeu Amaru, surpresa com a coragem da própria voz. Então talvez você esteja pronta. A senhora estendeu um embrulho coberto por um tecido andino bordado com símbolos antigos. Dentro havia uma única sapatilha, feita de lã colorida, macia como nuvem e com um brilho discreto que lembrava as estrelas. Calce-a apenas quando sentir que sua alma não cabe mais no corpo. E desapareceu. Era mágica. Amaru sabia, mas tinha medo. Ela escondeu a sapatilha como se fosse um segredo de vida e morte. E nos dias seguintes, a vila foi tomada por uma doença estranha. Os animais ficavam lentos, as crianças adoeciam, e o solo recusava a chuva. Diziam que era castigo, que os deuses estavam zangados, mas Amaru sentia. Era um chamado. Na noite seguinte, com o vento sussurrando em quechua, ela foi até o centro da vila. Os anciãos observavam em silêncio. Amaru tirou os chinelos gastos e calçou a sapatilha mágica, e então ela dançou. Mas não era uma dança comum. Era como se a terra vibrasse com seus passos, como se cada movimento escrevesse palavras no chão. Os olhos das pessoas se arregalaram, a doença parecia recuar com cada giro. A esperança, esquecida nos cantos da vila, despertava com o som da sua alma em movimento, mas, junto com o encanto, algo escuro também despertou. Uma sombra, invisível para todos, sentiu o poder da sapatilha e desejou possuí-la. Amaru não sabia, mas naquele momento havia se tornado guardiã de algo maior do que ela imaginava. Quando ela abriu os olhos, não estava mais em sua vila. O chão sob seus pés tremia, mas não de medo. Era como se a terra estivesse viva, pulsando junto com seu coração. A cada passo que Amaru dava com a sapatilha mágica, uma onda invisível de energia se espalhava pela vila, e sem perceber, ela dançou até o fim da praça, onde a luz da lua tocava o chão como um espelho. E então, o mundo girou. Amaru caiu de joelhos, ofegante. Quando levantou o rosto, o que viu a fez prender a respiração. Não havia mais casas, nem pessoas, nem noite. Diante dela estendia-se um campo dourado, infinito,
onde os ventos carregavam cantos ancestrais e a lua brilhava maior do que nunca, como um olho vigilante no céu. "Onde estou?" sussurrou, segurando firme o pano da sua blusa. Uma voz respondeu, mas não com palavras. Era um som antigo, grave, que parecia vir de dentro das montanhas, e foi então que ele apareceu. Um condor imenso, com asas largas como nuvens e olhos mais velhos que o tempo. "Amaru", disse a criatura com uma voz que fazia o chão tremer. Dançar com o coração puro abriu a passagem. "Você agora pisa no mundo do meio, onde vivem os espíritos guardiões da terra." Ela tentou falar, mas a emoção a sufocava. Aquilo não era sonho, não era brincadeira. Era real. "A sapatilha que você calça foi feita há séculos por mãos sagradas. Não é um presente, é uma missão." "Eu não sou ninguém", ela balbuciou. "Só queria dançar." O condor se aproximou com gentileza. "Justamente por isso, você foi escolhida." E assim começou a travessia. O condor levou Amaru pelos céus, sobre lagos brilhantes, vales escondidos e ruínas antigas. Em cada lugar, ela via sombras cinzentas, espíritos de tristeza, dor e desespero. Eram os ecos do mundo real, das dores das pessoas que haviam esquecido de escutar a terra. Essas dores adoecem o mundo, e só a arte com verdade pode curar. A dança, a sua dança, é ponte. Mas toda ponte pode ser cruzada dos dois lados. Enquanto Amaru aprendia com os espíritos da montanha, algo sombrio se mexia no mundo real. O Sr. Wari, o homem mais rico da região, ouviu rumores da sapatilha mágica. Para ele, tudo tinha um preço. E se aquele objeto podia curar e mover a terra, seria dele, a qualquer custo. "Menina tola, não sabe o valor do que carrega", murmurava com olhos famintos por poder. De volta ao mundo do meio, Amaru sentia uma pressão no peito, uma dor que não vinha dela. Era como se algo estivesse tentando puxá-la de volta, mas com violência. "Você precisa retornar", disse o condor. "Alguém quer o que não lhe pertence, e você precisa proteger o que é sagrado." Antes de partir, Amaru foi presenteada com 3 ensinamentos, gravados em seu coração. Dançar é escutar. A dor não se vence com força, mas com compaixão. A sapatilha só obedece ao coração sincero. Ela abriu os olhos. Estava caída no chão da vila, ofegante com as pessoas ao seu redor, algumas chorando, outras rezando. Haviam-se passado apenas minutos, mas dentro dela uma eternidade havia acontecido. A sapatilha parecia silenciosa agora, mas o mundo já não era o mesmo. Nem toda ameaça chega gritando, algumas chegam sorrindo. O sol havia nascido tímido naquele dia, como se soubesse que algo sombrio estava prestes a acontecer. Amaru acordou com o corpo leve, mas o peito pesado. A sapatilha mágica permanecia guardada debaixo de seu leito de palha, envolta no tecido bordado. Silenciosa, quieta, mas viva. Desde aquela noite da dança, a vila tinha mudado. As crianças voltaram a sorrir. As plantações começaram a crescer de novo. Os animais estavam mais fortes. E todos diziam que Amaru era um milagre. Mas milagres, às vezes, despertam inveja. E foi assim que ele chegou. Huari, o homem mais rico da região, apareceu na vila com roupas luxuosas, um sorriso fácil no rosto e presentes em mãos. Trouxe tecidos caros, doces de lima, remédios e até moedas de ouro para distribuir entre os moradores. "Vim ajudar", disse ele, distribuindo sorrisos como quem joga migalhas para pássaros. Mas o que ele queria estava bem guardado. "Onde está a menina dançarina? Ouvi dizer que foi ela quem curou este lugar." Ele perguntou em tom quase gentil, quase educado. Os olhos atentos de Amaru o observaram por entre as frestas da casa. E seu coração soube. Não havia luz naquele homem, só ambição disfarçada de bondade. Naquela noite, Amaru calçou a sapatilha novamente. Não para dançar, mas para buscar respostas. "Por que ele está aqui?"
Perguntou ao vento, esperando que os espíritos respondessem. E eles responderam. A sombra de Huari era antiga. Em vidas passadas, ele fora um guerreiro que tentara roubar os tecidos sagrados dos templos. Em outra, um comerciante que vendeu promessas em troca de almas. Agora ele havia voltado, e seu olhar estava sobre a magia da dança. No dia seguinte, Huari bateu à porta da casa de Amaru. Vim propor algo, disse, mostrando uma caixa de madeira entalhada com ouro. Dentro havia 2 sapatilhas, lindas, novas, de seda vermelha, cravejadas com pequenas pedras brilhantes. São para você. Em troca, quero apenas essa sapatilha velha e suja que dizem ser mágica. Veja, não combina com uma garota especial como você. Amaru não respondeu. Apenas olhou para ele com olhos de pedra. Não se engane, ele continuou. O mundo é feito de trocas. Você dá algo e recebe algo melhor. Não existe mágica de graça. Nunca existiu. Amaru fechou a porta, devagar, sem dizer uma palavra, mas dentro dela algo queimava. Raiva? Não. Era outra coisa, intuição. A certeza de que aquele homem não pararia ali. Naquela noite a vila dormiu, mas Amaru não. Ela sentou-se diante da fogueira com a sapatilha mágica em mãos. Seus dedos tocaram os fios sagrados e uma melodia suave invadiu sua mente. Uma canção antiga, de luta, de proteção. Ela dançou, não para encantar, não para curar. Ela dançou para despertar os guardiões. Do fogo surgiu a imagem do condor novamente. O ladrão bate à porta quando o coração está distraído, disse ele. Mas você está pronta, pequena dançarina? E se ele tentar roubar? Perguntou Amaru. A sapatilha só obedece ao coração sincero. Se ele a calçar, não verá magia. Verá o reflexo da própria alma. E então aconteceu. Na manhã seguinte, Huari voltou. Desta vez sem sorrisos, com 3 homens armados. Arrombaram a porta, vasculharam a casa, encontraram a sapatilha. Amaru tentou impedir, mas foi contida. Você teve sua chance? Disse Huari. Agora é minha vez. Ele calçou a sapatilha diante de todos. Riu. Abriu os braços como quem esperava voar, mas seus pés ficaram imóveis. De repente, seu corpo começou a tremer. Gotas de suor escorreram. Seus olhos se reviraram e todos ao redor ouviram. Um grito, mas não um grito comum. Era um grito de dor profunda, como se ele visse algo que ninguém mais via. O que é isso? Ele urrava, arrancando a sapatilha do pé como se queimasse. A sapatilha caiu no chão intacta, silenciosa. E naquele momento todos entenderam. Não era um objeto mágico, era um espelho da alma. Huari fugiu, humilhado, assombrado, e Amaru, de pé, olhou para sua vila com lágrimas nos olhos. Agora eles acreditam, ela sussurrou. Quando o mundo faz barulho demais, às vezes só a dança pode falar. Desde o dia em que Huari fugiu da vila, carregando seus próprios fantasmas, o povo passou a olhar para Amaru com outros olhos. Não era mais a menina dos pés descalços. Agora era a guardiã da sapatilha mágica. Mas com o respeito veio o medo. O sagrado assusta. E o que as pessoas não compreendem, elas costumam evitar. As crianças continuavam sorrindo para ela, mas as mães as puxavam pelo braço. Os mais velhos a respeitavam, mas à distância. E aos poucos o silêncio começou a rodeá-la como uma névoa. Até a dança começou a doer. Amaru caminhava pelas trilhas das montanhas tentando entender. Ela a havia curado, protegido, honrado os ensinamentos, mas ainda assim sentia-se só. Sentou-se diante de uma pedra alta e ali ficou, por horas, observando o céu, o vento, escutando o som do que ninguém dizia. Foi quando ouviu uma voz que não vinha de fora, mas de dentro. Você ainda dança pelos outros e esqueceu de dançar por si. Era um condor. Eles me temem, sussurrou Amaru, porque não enxergam. Estão cegos de rotina, de ego, de medo.
A magia não é feita para provar nada, ela é para sentir. Você sente? Ela abaixou os olhos. As mãos tremiam sobre o tecido que envolvia a sapatilha. Sinto, mas também me dói. Então transforme a dor em dança. Dance o silêncio. Dance a verdade, mesmo que ninguém esteja vendo. E ela dançou. Naquela noite, sob a luz das estrelas, sozinha no alto de uma colina, Amaru retirou a sapatilha do pano bordado. Ela não fez pose. Não buscou aplausos, apenas respirou fundo e permitiu que o corpo dissesse o que as palavras não conseguiam. E naquela dança, cada movimento era um desabafo, cada giro, um grito, cada passo, uma lágrima que ela não deixara cair. E o mundo escutou. As árvores balançaram, os animais saíram de suas tocas, e até o rio mudou seu curso por instantes, como se quisesse acompanhar seus passos. O céu se iluminou com estrelas cadentes, a terra se aqueceu sob seus pés, e ao final ela caiu de joelhos. Mas não era queda, era libertação. Na manhã seguinte, a vila acordou diferente. As flores haviam brotado fora de época. O ar estava mais leve, e um grupo de mulheres, aquelas que antes a evitavam, bateu à sua porta. Vi você dançar, disse uma. Não com os olhos, mas com o coração. Nós também sentimos, disse outra. A sua dor, a sua coragem, a sua entrega. E uma a uma elas entraram, não para pedir curas, mas para aprender. E assim nasceu a dança do silêncio. Amaru começou a ensinar, não passos, mas sentimentos. A dança não era para palco, era para a alma, e pela primeira vez ela entendeu. A sapatilha era só um condutor, a verdadeira magia era ela. Mas uma dúvida ainda queimava em seu peito. E se a sapatilha caísse nas mãos erradas de novo? O condor apareceu em seus sonhos naquela noite. Toda magia precisa de proteção, mas às vezes proteger é deixar ir. Você quer que eu me despeça dela? Ela perguntou. Quero que escolha. Com o coração. Amaru acordou com o coração em chamas. Foi até o topo da colina onde dançara na noite anterior. Tirou a sapatilha do pano, a segurou firme e chorou. Você me ensinou a ouvir. Você me ensinou a amar o que sou. Mas agora, talvez seja a hora de dançar pela última vez com você. E ali, com a vila assistindo de longe, ela dançou. A dança mais bela de todas. Ao final, ajoelhou-se e enterrou a sapatilha no chão sagrado, onde as raízes dos apus, os espíritos das montanhas, iriam protegê-la para sempre. Ela enterrou uma sapatilha, mas colheu um milagre. Desde o dia em que Amaru deixou a sapatilha mágica sob a terra das montanhas, algo diferente começou a acontecer, não apenas ao seu redor, mas dentro dela. A cada amanhecer, sentia seus pés mais leves, seu corpo mais firme, seus olhos mais atentos, como se a energia da sapatilha tivesse mergulhado em sua alma e feito morada ali. Ela não precisava mais calçá-la. Ela havia se tornado a própria dança, e naquela vila silenciosa algo inesperado brotou. No lugar exato onde a sapatilha foi enterrada, uma pequena planta começou a crescer. Mas não era uma planta comum. Suas folhas tinham o tom das fibras que revestiam a sapatilha. Seu caule parecia pulsar com vida própria, e ao redor dela a terra cheirava a incenso. Os anciãos da vila se aproximaram, assustados. Uma planta dançante, sussurrou uma senhora. Sagrada, confirmou o mais velho com lágrimas nos olhos. A terra aceitou o presente e agora devolve em sabedoria. E o povo voltou a acreditar. Desta vez, não com medo, mas com reverência. A dança de Amaru havia despertado algo ancestral. As crianças passaram a correr pelas trilhas imitando seus movimentos. As mulheres dançavam enquanto preparavam os alimentos. Os homens começaram a bater tambores feitos à mão, como nas festas antigas. A vila inteira, antes tão calada, agora respirava ritmo. Mas o mais belo foi o que ninguém esperava. Cada vez que alguém dançava com verdade, surgia uma nova planta.
pequena, discreta, com folhas em espiral. Era como se a dança plantasse raízes invisíveis que conectavam o céu à terra. A Maru agora era líder, mas não por status, nem por força. Ela era guia porque dançava com o coração e escutava com a alma. Passou a viajar por vilas vizinhas, a contar sua história, a ensinar não com palavras, mas com movimentos. A dança não cura só o corpo, cura o que a gente esconde. Dizia diante de olhos que nunca haviam chorado em público, mas que tremiam diante de suas palavras. As pessoas a abraçavam depois das apresentações, contavam seus traumas, suas dores, seus silêncios, e ali, diante deles, a Maru dizia: "Vamos dançar, mesmo que você só consiga balançar os ombros, mesmo que chore no meio, mesmo que pare no primeiro passo, porque cada gesto com verdade já é uma libertação." Mas nem todos compreendiam. Em uma vila distante, um homem questionou: "E se dançar não mudar nada?" A Maru o olhou com ternura. "E se mudar você? Já não é tudo?" Aquele homem ficou calado. Depois chorou. E dançou pela primeira vez em 40 anos. E assim nasceu um movimento. As danças do silêncio começaram a se espalhar por todo o Vale Sagrado. Jovens com deficiência dançavam com olhos fechados, idosas dançavam em rodas com lenços e sorrisos. Homens que nunca haviam abraçado outro homem se tocavam pelos ombros em passos tímidos, mas cheios de vida, e em cada lugar onde a Maru passava, deixava uma muda da planta sagrada, nascida do local onde sua sapatilha havia descansado. Não demorou muito até que essas plantas tivessem nome. Raízes que dançam. A Maru sabia que a jornada não estava no fim. Havia lugares onde ainda reinava o medo, corações onde o silêncio ainda morava, e pessoas que, como ela um dia foi, ainda esperavam por um convite para dançar com o mundo. E por isso, mesmo sem sapatilha, mesmo sem cenário, ela seguia, um passo de cada vez. Ela nasceu para dançar, mas viveu para despertar. O tempo passou. As estações mudaram como quem troca de roupa diante do espelho da eternidade. As montanhas permaneceram firmes, mas os caminhos que levavam até elas foram tomados por pegadas, pegadas de gente que vinha de longe, guiada por uma história. A história de uma menina dos pés descalços que plantava dança por onde passava. A Maru já não era mais menina, mas em seus olhos ainda havia aquela mesma chama que queimava no dia em que tudo começou. Ela andava mais devagar agora, mas seus passos ainda marcavam o ritmo da terra, e por onde passava deixava flores, sorrisos, silêncio, silêncio bom, daquele que escuta. Na vila onde nasceu havia agora uma pequena escola de dança, feita com adobe e amor, onde crianças aprendiam não a brilhar, mas a sentir. O nome do lugar? Raízes que dançam. Lá, nas paredes, estavam pendurados retalhos de tecido com frases deixadas por cada pessoa que um dia fora tocada por sua dança. Aprendi a respirar. Voltei a sonhar. Perdoei meu pai. Dançar me salvou. Mas, naquele inverno, algo diferente aconteceu. A Maru sentiu um cansaço que não conhecia. Não era físico. Era como se o mundo dissesse: "É hora de parar." Sentou-se diante da árvore que nascera da sapatilha enterrada anos antes. Aquela árvore agora tinha flores amarelas que perfumavam o ar com algo que ninguém conseguia descrever. Ela tocou o tronco, fechou os olhos, sorriu. "Eu estou pronta", sussurrou. Naquela noite pediu às crianças que dançassem por ela. Não com perfeição, com amor. E elas dançaram, giraram, riram, tropeçaram, mas dançaram como ela dançava, com o coração exposto, como um pássaro voando sem medo do chão. Na manhã seguinte, o sol demorou a nascer. A Maru foi encontrada sentada, encostada na árvore, com um sorriso tranquilo no rosto, as mãos sobre o colo e um lenço bordado cobrindo os pés. Ela se foi, mas deixou tudo. E então, algo incrível aconteceu.
Na árvore, entre os galhos, nasceu uma nova sapatilha, feita de flor, luz e vento. Alguns dizem que era só uma visão, outros juram que a viram brilhar, mas todos concordam em uma coisa: a dança de Amaru nunca parou. Hoje, peregrinos visitam a vila todos os anos, dançam sob a árvore, tocam o chão, deixam pedaços de suas próprias dores ali, como sementes, e todos sentem que em algum lugar entre o céu e a terra, os pés de Amaru continuam dançando.